Esse vídeo foi patrocinado pela Overhang Geek Store, a melhor loja de Magic do Brasil. O link se encontra aí nos comentários dos vídeos e bora para mais uma partida. Bem-vindos ao canal Misplay, onde trazemos as piores partidas de Commander Duel 500 para você. Eu sou o Zé, e se você gostou do nosso conteúdo, lembre-se de clicar no like e inscrever-se para receber nossas atualizações. Bem-vindos a mais uma partida de Commander Duel 500. Estamos aqui na Deck Master em Ribeirão Preto. Eu estou jogando à esquerda de Slimefoot Insqui, à direita o Gabriel Del Ré está jogando de Deadpool. Comecei com um Caminho da Ascendência, ele fez o Lar do Tirano e vai fazer uma inquisição de Kozilek ali, ó, revelou minha mão. E vai tirar o Unearth. Ficou na dúvida entre o Unearth e o Vitimize. Eu acho que o Unearth é a escolha certa. Aí eu vou fazer um land e um selo de fogo. O land de dois tipos novo acho que de Tarkir que saiu, né? Que é verde e preto, entra tapado, mas tem cycling. O Gabriel fez um montanha de core. E aí eu faço Black Cliffs e faço pé de limo. Quando ele entra eu já faço uma Saprofita. O Del Ré vai fazer mana. Pensando ali na jogada, vai fazer um Invasora do Cemitério. Uma carta que atrapalha bastante o meu deck, né? Ele tirou ali o Unearth, mas o problema é ele tirar as criaturas. E aí eu vou, 4 manas, vou fazer o Minsc Imbu. Tentar ser bem agressivo para tirar a capacidade dele de se defender. Vou bater ali com o Minsc. Com o Bu, na verdade, né? E eu deixo o Slimefoot para bloquear o bichinho dele, para eu não tomar mais removal. E para proteger o Planinauta também. Ele passa em branco, só fez o terreno, aí na minha manutenção ele vai fazer um Attitude Showdred para Planinauta. Encaixou perfeito ali a resposta, senão eu já ia conseguir quebrar o bicho dele, dar 4 draws e tal, né? Com o Minsc Imbu, né? Com o Planinauta. Aí eu já tava com a jogada toda feita, vou ter que repensar ali. Vou fazer um Elegy Acolyte. Uma carta que tem um pouquinho de tudo ali. Vai fazer um 2/2 porque eu ativei o Void ali no final do turno. Tem 4/4 lifelink e se eu bater e der dano, eu compro uma carta e tomo um de dano. Aí eu Del Ré também não conhecia a carta, é a primeira vez que eu estou usando ela. Ele vai descer um Razor Trap Guard, ele entra em pé porque o Del Ré tá com 12. E aí vai fazer Deadpool, tirando as habilidades da minha Acolyte. E um Lavamante. Como ele não fez o Void, né, a habilidade, no meu caso eu tinha mandado uma carta, uma permanente pro Grave, que era o Minsc Imbu. Como ele não mandou, ele não vai fazer um bichinho 2/2. Agora estamos indo aí pro meu turno. Eu tomo 3 de dano do Acolyte, que agora tem a habilidade Deadpool. E aí resolvo fazer um Grist. Uso o selo do fogo para matar o Lavamante. Tem que bater, né? Fazendo um Dismember ali. Ah, já vou finalizar ele aí. Eu vou fazer o -1 do Grist para tirar o
o último bloco, tô fazendo as contas ali certinho. Mas aí com esse valor já é letal. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 de dano. E aí vamos pra próxima. Eu faço ali um Core Mountain. Eu não, o Del-Ré fez um Core Mountain. Eu faço um Mana Elves of Deep Shadow. Aí ele vai fazer um Pântano ali. E vai fazer um Go for the Trophy. Pra não deixar eu fazer o Slime Foot um turno antes. Vou descer um Smoldering Marsh, tapado. E passo, ele vai fazer um Graven Cairns. E aí no passe dele eu faço o Cycling do Olifante. Pego um Stomping Ground ali. A única choque que tem no deck, né? Porque ele é bem mais barato que as outras. Aí tô fazendo um Shadow Blood Ridge. E o Slime Foot. O Del-Ré faz o Ginete Homicida em resposta. Eu mando o Slime Foot pro Grave porque eu tenho alguma coisa para responder ele na mão. Só que aí, olha isso. Ele faz um Tourash e tira as minhas duas respostas possíveis. Que é o Nerf e a Land extra, né? A Land que eu já ia usar para puxar de volta o Slime Foot. Aí eu fico ali com um belo de um medo de tomar uma invertida agora. Fazer um Lanoir. E vou passar em branco. O Gabriel vai fazer uma montanha. Bateu ali com o Tourash que já tá grandinho, né? Tá 4-3. Passou em aberto. E aí na minha manutenção eu já faço a habilidade do Slime Foot ali para não ter erro. E aí eu fiz um erro. Eu pus uma Saprolita a mais, né? Eu tenho que, na verdade, tirar uma Saprolita e devolver ela. Eu acabei aumentando uma. Aí ele vai fazer uma chama da malícia. Na próxima rodada eu vou fazer a mesma coisa de novo. Vou fazer essa Saprolita a mais, só que aí ele vai perceber, a gente vai corrigir, mas vai ficar uma excedente ali. Então ele fez um comando de Colagan, tirou o meu Lanoir e um Avantesma. Aí agora eu bloqueei o Tourash dele, que ele ficou mais forte, né? Ele tá com 6-4 agora, eu não consigo mais parar no Slime Foot. Mas aí eu bloco no Slime Foot, assim, não consigo. Eu consigo parar o Slime Foot, mas não consigo trocar com ele, né? Só o meu que morre. Aí eu faço o Slime Foot puxando o Olifante de novo. Aí acho que ele vai dar uma olhada no... Não tá se conformando com o Slime Foot, né? Aí ele vai dar uma olhada, aí a gente vê que tava errando ali, ó. Essa Profita, mas ficou em jogo. Uma a mais. E depois ele fala assim: cara, eu não consigo lidar com essa porcaria desse Slime Foot. Eu falo, mano, o negócio é que você tem que tirar essa Profitas também, né? Essa Profita é parte do custo, porque a escrita dele é meio complexa quando você tá lendo na hora ali. Aí ele, beleza, aí ele vai matar tudo minhas Profitas. Vai resolver a situação, quer ver? Agora ele vai fazer um Deadpool, puxando a habilidade do Slime Foot. Aí ele usar uma ficha nada a ver, eu dou uma ficha pra ele, ele empresto. E eu vou fazer um Donry anarquista.
E aí vou fazer o meu Slime Foot brigar com o dele. E faço um Gilded Goose, né, o Gilded Goose, o ganso dourado. É nesse momento aí que eu explico pra ele do Slime Foot e tal. Ele fala, cara, não tem jeito, ele fica voltando e tal. Eu falo, não, você tem que tirar essa Saprófitas, né? Aí ele vai fazer ali o Bone Crusher Giant. E uma Braid. E aí bateu com o Torashi. Eu troco no Olifante. Desceu um Game Trail tapado. Subi o Donri. E aí usei o comando de Colagan pra matar a Saprófita que eu emprestei pra ele. Eu não deveria ter feito isso. Eu deveria ter feito ele descartar uma carta. Ele tá só com 2 cartas na mão. Muito provavelmente uma das cartas é forte. E aí ele deu a Galvanic na Saprófita, não no Slime Foot. Vai fazer uma Aleixa. Não adianta muito matar essa Saprófita e deixar o Slime Foot ali. Ele vai bater e vai criar essa Saprófita, né? E eu faço ali um penhasco do Raizame. Bati ali com o Slime Foot, ele tá batendo 4 por causa do Donri. Aí eu vou subir o Donri. E vou fazer ali um Birthing Pod. Birthing Pod eu paguei a Phyrexiano pro Birthing Pod e paguei a Phyrexiano pra habilidade do Birthing Pod. Tomei 4 de dano aí, como não é um deck extremamente agressivo e eu tô bem na frente. Pelo menos no campo agora, né? Ele tem 2 cartas na aventura, mas o meu campo tá bem mais montado. Eu vou dar uma arriscada de agilizar o negócio. E eu não quero que ele comece a voltar esses bichinhos dele também. Eu vou estourar o Slime Foot para pegar um Kavu, eu acho. Aí eu elimino ali a Alexa do caminho e puxo o Slime Foot de volta. Junto com o Olifante. Esse Olifante com o Slime Foot aí já voltou umas 3 vezes nessa partida. E aí passo. Ele vai fazer o Deadpool. Trocando a habilidade com o Kavu. E aí o ETB dele ele vai bater no Olifante. Então o Kavu ali é um Deadpool, na verdade, né? Aí eu sacrifico ele, pra não ter que ficar tomando 3 de dano. Vou pegar Fúria pra matar o Deadpool da frente. Subo o Donri. Vou fazer mais uma Food ali pra eu garantir minha sobrevivência no turno, né? Eu tô com 6 de vida. Mas tenho potencialmente mais 6 ali em forma de Food.
E aí ele tentou pensar ali e tal, a gente conversou um pouco das opções que ele já meio que desistiu. Ele vai fazer, ó, o Bonnie Crushing, e aí ele vai me mostrar que se ele tivesse mais uma mana, ele fazia o Chain Lightning, e aí ele tentava bater com o Broadside Bombardiers ali, e me matava de letal, mas eu falo que eu tinha mana pra pagar pra fazer as foods. Eu falei, então vou fazer aqui só pra tentar sobreviver, mas ele acha que já não tinha mais jogo, né? Depende do que eu trazia ali. Ele vai ter que fazer tipo 2 Chump Block e ver se consegue achar alguma resposta. E aí eu compro um Eradicator, né? Aí fica bem mais difícil. Aí eu tô diminuindo o Donry para trocar ele no Murderous Cut, no Murderous Rider. E aí eu vou bater ali com tudo. Eu acho que é o suficiente para matar. Tá tudo com mais um, né? Então é 4 de ficha, 4 do Slimefoot e 4 do Synth. E eu falo pra ele, eu posso estourar e buscar um Goif lá ou alguma coisa assim, e aí ele já desencana. Depois eu lembro que eu nem tava com o Goif no deck, tive que tirar do orçamento, mas também assim, não ia ter muita resposta ali. É isso, pessoal. Obrigado pela partida e até a próxima. Obrigado a todos por assistirem a partida. Se você gostou e quer ajudar o canal, lembre-se de dar o like, clicar para se inscrever e até a próxima.